Fala pessoal, tudo certo? Então, continuando o nosso reino animal, hoje nós vamos falar dos anelídeos. Então, segura e vamos lá, hein? Então, galera, os anelídeos, eles formam o filo anélida. Esse filo anélida, ele ganhou esse nome devido a ter o corpo formado por anéis. Na verdade, esses anéis, né, que vão formar o corpo desses animais, na biologia eles vão ser chamados de metâmeros, né? Anel é uma denominação um pouquinho mais vulgar. E de quem que a gente está falando? Bom, a gente está falando aqui de um grupo pequeno, que é o grupo das minhocas, sanguessugas e uma minhoca marinha, que é conhecida como poliqueto. Vamos ver depois nas imagens os poliquetos, tá bom? São minhocas muito abundantes que fazem túneis, né? Escavam formando tubos no fundo do mar, ou outras vivem nadando pelo mar aberto, tá? Mas, continuando, o filo anélida ele vem depois do filo molusca. Então, na nossa linha evolutiva, nós temos ali os moluscos, é? E agora os anelídeos. Posteriormente, nós teremos numa escala evolutiva os artrópodes. Lembrando que os artrópodes eles são mais aparentados com os vermes nemátoda. Enquanto isso, os anelídeos são mais aparentados com os grupos posteriores. Por quê? Porque essa metamerização, que é o fato de ter o corpo dividido em segmentos, em anéis, em metâmeros, é uma novidade evolutiva. De fato, pela primeira vez, você tem compartimentos para organizar órgãos. Mesmo se você pensasse num polvo ou numa lula, que foram, né, o nosso assunto passado, a gente veria que ali existia apenas um espaço interno, aquele espaço celomático, aquele celoma, onde estariam ali os órgãos daquele animal. Só que quando você analisar uma minhoca, ela pode ter órgãos separadamente em cada um dos seus anéis, porque os anéis são visuais, divisões do corpo, tanto do meio externo, quando a gente observa aquele anel, quanto do meio interno, com parede de um lado para o outro, tá bom? Então, acaba que essa metamerização é uma novidade evolutiva. E também a gente caracteriza esse grupo como o primeiro grupo totalmente com circulação fechada. Se você lembrar nas nossas últimas aulas, os moluscos, eles eram animais que tinham circulação aberta. Então o sangue passava no misturado, assim, no meio dos órgãos, exceto os cefalópodes. Então, polvos e lulas tinham circulação fechada. Mas não era o grupo todo. Aqui é o grupo todo. Minhoca, sanguessuga e poliqueto têm a circulação fechada. O sangue passa 100% do tempo no interior de vasos sanguíneos. Inclusive, nas minhocas, o sangue é vermelho, com o pigmento hemoglobina. Ela tem um grande vaso dorsal, né, que vai distribuir o sangue ao longo do corpo dela, e alguns vasos laterais pulsáteis, que ficam assim, ó, contraindo até, de acordo com a musculatura da minhoca, contrai mais ou menos, para disponibilizar o sangue de um lado para o outro no corpo desse animal, tá? Então, é isso. Bom, esse grupo, ele tem a respiração cutânea, né? Respiração pela pele, no caso da minhoca e da sanguessuga, e nos marinhos, que são esses poliquetos aqui, que já eu te explico, respiração branquial. Agora, fora falar de respiração, circulação e tudo mais, aqui temos algumas diferenças também em relação à reprodução. Minhocas e sanguessugas são vermes hermafroditas, têm ambos os sexos, mas elas fazem reprodução cruzada. Então elas precisam se unir para fecundar umas às outras, né? Gerar, passar o esperma uma para as outras, onde vai haver a fecundação dos óvulos dela, e elas vão colocar um casulo cheio de ovos. A partir desses ovos, depois de alguns dias, nascem minhocas e sanguessugas prontas,
sem desenvolvimento indireto, então, na verdade, sem fase larval, mas com um desenvolvimento direto, tudo bem? Então, minhocas e sanguessugas são hermafroditas com reprodução cruzada e postura de ovos, de onde saem indivíduos prontos num desenvolvimento direto. Já os poliquetos são dioicos, são macho e fêmea separado, tá bom? E eles se reproduzem um com o outro, né? E ali, após a reprodução, colocam os ovos no mar, da onde saem também indivíduos prontos num desenvolvimento indireto. Tudo bem? Pessoal, continuando, existe uma grande importância por trás desses animais, né? Se a gente for pegar o grupo Clitelata ou Oligoqueta, que é esse grupo B aqui, ó, a classe das minhocas, existe uma grande importância na produção de alimentos, na agricultura, já que as minhocas, elas aram a terra, elas escavam túneis e, formando galerias subterrâneas, elas permitem que o ar, o oxigênio atmosférico, possa chegar até as raízes mais profundas, ajudando, né, na oxigenação dessas plantas. Então, um solo que tem minhoca é um solo mais rico. É um solo onde a planta respira mais e adquire mais sais minerais também. Por quê? Porque conforme a minhoca vai comendo, e ela come restos orgânicos diversos, folhagens, verduras, legumes, raízes, enfim, tudo que ela foi encontrando pela frente, ela não é um parasita de outras plantas, mas aquilo que ela encontrar em decomposição ela vai acabar consumindo, ela vai gerando uma meia reciclagem desses insumos e formando o húmus. Tá até escrito aqui, ó. Cadê? Não escrevi? Aqui, ó. Húmus de minhoca. O húmus de minhoca, ele é o componente mais rico que a gente tem para colocar no nosso solo, porque ele é um adubo natural. As hortaliças, as verduras vão ficar muito verdes, muito saudáveis na presença desse potente fertilizante natural, tá bom? Então, para a agricultura, as minhocas são muito favoráveis. E tem gente ganhando dinheiro com isso, porque existe hoje todo um comércio de venda de minhoca, não só para agricultura, para renovação de terra, para produção de húmus, como também como para pesca, né? Com uma pesca animal presa, né? A gente está tentando lembrar aqui o nome da palavra, esqueci, isca, né? Existe todo um comércio de iscas vivas, que são desde pequenos peixes, crustáceos, até minhocas mesmo. Então, muitos pescadores compram minhocas como isca também, tá bom? E essa é a principal importância sob o ponto de vista das minhocas. Mas eu queria entrar aqui, ó, na importância médica da Iridomedicinalis. Iridomedicinalis é essa belezinha aqui, ó. A sanguessuga. Sanguessuga, ela habita pântanos, lagos, rios, ambientes de água doce. Em geral, ela fica ali, se alimenta, né, de alguns peixes, de alguns outros animais que possam passar, porque ela é um parasita, um ectoparasita, né, superficial, hematófago. Se alimenta de sangue, tudo bem? Só que ela tem uma coisa que os outros parasitas não têm. Tipo assim, ela é indolor. Ela produz uma substância chamada iridina, que não gera dor, é anestésica, e uma substância chamada iridinase, que é anticoagulante. Então, com os dentinhos que a sanguessuga tem na boca, juntamente de uma ventosa potente, ela cola, e quando ela cola, ela começa a secretar essa saliva rica nessa substância anestésica e anticoagulante, começa a sugar o sangue do animal, o animal não sente nada e também não para de sangrar, e depois que ela triplica o tamanho dela, ela solta a ventosa e fica naquele êxtase digestivo ali durante alguns dias. Tá bom? Então, porra, por que isso é bom
a nível de saúde, Felipe? Por que isso tem uma sua importância médica nisso aí? Tem importância médica por conta de um fator. No passado, não existia essa quantidade absurda que temos hoje de remédios para pressão alta. E sempre existiram pessoas com pressão alta. Pressão alta é muito sangue. É um volume grande de sangue passando nas artérias e nas veias que não dá conta, né? Bom, como que a gente consegue resolver o problema da pressão alta? A maior parte dos remédios hoje força o cidadão a ir no banheiro. Porque se ele vai no banheiro, age como uma forma diurética, perde líquido, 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 diminui a pressão. Mas no passado, sem saber disso, muitas pessoas recorriam a sangrias. E essas sangrias podiam ser desde você cortar a pele e deixar sangrar um pouco, até um ato indolor e vantajoso, que é você ser sugado sangue por uma sanguessuga. Então no passado existiam os herbolários, boticários, farmácias, até mesmo barbearias, aonde você tinha lá um estoquezinho de sanguessuga, botava no cliente, deixava sugar ali uma hora, duas, e depois ele saía dali com a pressãozinha baixa, normalizada, muito bem. Isso passado que eu estou te falando é século XIX, né? Início até do século XX em alguns lugares, a medicina oriental continua utilizando sanguessuga, tá? Muito. Muito mesmo. Não é só por conta da pressão, não. Por exemplo, se você perdeu um membro, né? Vamos supor que você perdeu esse dedo aqui num acidente. E aí vai ser reimplantado aquele dedo, né? Mas é claro, existe chance de sucesso e chance de insucesso. Os primeiros dias do reimplante, é normal que o teu dedo fique todo preto, necrosado ali, porque os vasos sanguíneos não foram totalmente restabelecidos. A ideia por trás da sanguessuga é a seguinte: se você tem um membro reimplantado e coloca uma sanguessuga para sugar sangue aqui no teu membro implantado, ela por baixo vai promovendo uma drenagem. Então primeiro que ela vai sugar todo aquele sangue velho coagulado que estava naquele teu dedo ali que foi implantado. Segundo que por baixo, com a ventosa potente, a força oral que ela tem, ela vai começar a sugar o sangue de regiões vizinhas, estimulando uma formação de novos vasos. Então, com o passar dos dias e das semanas, aquele membro tende a voltar ao seu normal. Isso já foi feito por uma série de implantações, tá? E deu certo, tá? Deu certo. É o uso de um animal parasita muito assim atrelado à medicina, até porque o nome dele é Erudo Medicinalis, porque é da classe Erudínea, porque produz a substância Erudina, que é esse anestésico, e Medicinalis, porque é um companheiro da medicina aí durante anos e anos, tá? Então já entrando ali, ó, te expliquei tudo ao contrário, te expliquei oligoqueta e clitelata primeiro, que é a classe das minhocas. Classe essa que tem esse nome clitelata devido a essa parte gordinha aqui do centro, ó. Se você já viu uma minhoquinha, ela tem uma partezinha mais gordinha no centro, que é o clitelo. Essa parte clitelo é uma fusão de dois ou três metâmeros e ali você tem uma importância, porque essa parte do clitelo ela vai formar o casulo de ovos da minhoca, tá? Então veja que a sequência ficou toda louca. Oligoqueta, clitelata, minhocas, hermafroditas, respiram pela pele, vaso dorsal, sangue, utilizados na agricultura como isca, tudo bem? Expliquei tudo isso. Erudínea, classe C, classe das sanguessugas, Erudo Medicinale, ajudando a processos de hipertensão, processos de implantação de membros, é um ectoparasita hematófago, também é hermafrodita, né? Enfim, é isso daí. Mas eu não falei do grupo A, que é o grupo dos poliquetos. Poliqueta significa muitas cerdas. Então, ao longo do corpo dessa minhoca marinha, existem muitas projeções que são cerdas, como se fosse na escova de dente, aquelas cerdinhas. Então,
Um verme poliqueto marinho é uma minhoca cheia de cerdas. Só que existem dois tipos de minhoca marinha com cerdas. Existem aquelas tubículas, que por terem um hábito de vida mais tímido, formam um tubo de calcário e vivem com metade do corpo escondida dentro desse tubo de calcário. Conforme vier a correnteza e passar algum alimento planctônico aqui em suspensão, ela vai coletar com os cirros e com as antenas, levando à boca e se alimentando. Essas formam um casalzinho, é macho e fêmea. Quando saem dos tubos, vão lá para a parte superficial, reproduzem-se e morrem. Na Polinésia Francesa são iguarias alimentares, tá? São as minhocas marinhas, os poliquetos. Mas alguns desses poliquetos são ainda errantes. Errante é quando o cara fica nadando para lá e para cá, sem eira nem beira, ao longo do mar, sem saber para onde vai. Então muitas dessas minhocas são encontradas vagando, né? É um hábito de vida, e aí vão encontrando seu alimento, tá bom? Então, poliqueta, muita cerda. As minhocas têm cerdas microscópicas, então ganhou o nome de oligoqueta, mas hoje em dia a gente chama muito mais de clitelata devido à presença do clitelo, tá bom? E irudínea, que eu já falei. Já falei tudo? Bem, acho que já falei tudo, pessoal. Essa foi a nossa aula aí de minhocas, né? O filo anélida foi apresentado hoje, tá? Ó, agradeço a atenção de vocês, vocês que estão aí me assistindo, me ouvindo, né? Nessa situação toda que a gente está vivendo. Fiquemos juntos, continuamos, porque aí você vai tocando a tua vida e vai tendo teu material, vai tendo teu estudo e vai se preparando para tudo aquilo que você sonha na tua vida, tá bom? Ó, grande abraço, fiquem bem aí, tchau, tchau!